19 de agosto de 2023, sábado da 19ª semana do tempo comum. Para a glória de Deus. Carta aos Efésios, capítulo 3, versículos de 4 a 19. Leitura correspondente à memória de São João Eudes. Por essa razão dobro os joelhos diante do Pai, de quem toma o nome toda a família no céu e na terra, para pedir-lhe que conceda, segundo a riqueza da sua glória, que vós sejais fortalecidos em poder pelo seu Espírito no homem interior, que Cristo habite pela fé em vossos corações e que sejais arraigados e fundados no amor. Assim, tereis condições para compreender com todos os santos qual é a largura e o comprimento e a altura e a profundidade e conhecer o amor de Cristo, que excede todo conhecimento, para que sejais plenificados com toda a plenitude de Deus. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa Dei. Repetidamente somos exortados como cristãos a assumir o lugar específico que Deus designou para nossas vidas. Uma das fontes que nos ajudará a não vacilar em nosso zelo apostólico é a Palavra de Deus. Na leitura de hoje, São Paulo pede a Deus que, segundo a riqueza da sua glória, conceda à comunidade de Éfeso ser fortalecida em poder pelo seu Espírito. Precisamos disto como pré-requisito para dar testemunho de Cristo neste mundo, e particularmente nestes tempos conturbados. A presença de Cristo deve crescer, e para isso precisa ser nutrida e interiorizada cada vez mais. À medida que o amor cresce em nós, cresce também o nosso conhecimento de Cristo, pois o amor é a motivação para tudo o que Ele faz. E não se trata de um amor humano, mas do amor divino e sobrenatural que foi derramado em nossos corações pelo seu Espírito. É por isso que o relacionamento íntimo com o Espírito Santo é a chave para o crescimento espiritual. Mas como podemos encontrar o Espírito Santo mais profundamente? Em primeiro lugar, é preciso sempre invocar a sua presença. De fato, o Espírito Santo foi enviado aos nossos corações e, portanto, habita em nós. Ele está presente em nós como uma luz que, por um lado, nos ajuda a descobrir a vontade de Deus e, por outro, nos capacita a cumpri-la. Assim, a orientação interior do Espírito Santo pode se converter em algo natural e fundamental em nossa vida. Começamos a entender cada vez mais como ele age. É característico do Espírito Santo agir com muita delicadeza. Temos uma bela passagem no Antigo Testamento que mostra essa suavidade. E Deus disse a Elias: Sai e fica na montanha diante de Yahvé. E eis que Yahvé passou. Um grande e impetuoso furacão fendia as montanhas e quebrava os rochedos diante de Yahvé. Mas Yahvé não estava no furacão. E depois do furacão, houve um terremoto, mas Yahvé não estava no terremoto. E depois do terremoto, um fogo, mas Yahvé não estava no fogo. E depois do fogo, o ruído de uma leve brisa. Quando Elias o ouviu, cobriu o rosto com o manto, saiu e pôs-se à entrada da gruta. Portanto, o agir do Espírito em nosso interior é bem mais delicado, advertindo e revelando, em vez de nos arrebatar com barulhos e fortes experiências sensíveis.
Sua influência se dirige mais ao nosso espírito do que à nossa natureza sensitiva. Nesse sentido, a ação do espírito em nosso interior é diferente da que ele realiza, por exemplo, por meio dos dons carismáticos. Neles, o espírito age sobre os sentidos e toca as emoções humanas, que sob sua influência se expressam, por exemplo, nos louvores. Portanto, para percebermos a orientação interior do Espírito Santo, precisamos mais do silêncio e, às vezes, da solidão, de um bom dom de discernimento e de uma percepção delicada para compreender como o Espírito nos instrui e nos fortalece, e para nos familiarizarmos com o seu modo de agir. A leitura de hoje nos convida a sermos planificados com a plenitude de Deus, para que a Ele seja dada a glória na Igreja e em Cristo Jesus, por todas as gerações dos séculos dos séculos. Somos chamados a viver para a glorificação de Deus, e o Espírito Santo será nosso guia infalível. O cântico mariano de hoje louva a Mãe de Deus com as palavras: Ave tenda do Verbo de Deus, Ave maior santo dos santos, Ave arca pelo Espírito dourada, Ave tesouro inesgotável de vida. Salve, ó tienda del Verbo divino, salve más grande que el gran santuario, salve, ó arca que el Espíritu dora, salve, tesoro inexhausto de vida. Salve, diadema preciosa de reyes devotos. Salve, orgullo glorioso de sacros ministros. Salve, firmísimo alcázar de toda la Iglesia. Salve, muralla invencible de todo el imperio. Por ti enarbolamos trofeos, salve, por ti sucumbió el adversario, salve, remedio eficaz de mi carne, salve, inmortal salvación de mi alma. Virgen y esposa.